Oi galera, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou estar testando slime com shampoo e sal, ok? Vamos ver se vai dar certo. Se a gente não der certo, a gente vai fazer outra mistura que vai ser massinha, ok? Peraí que eu vou aí pegar vocês. Vamos lá pegar comigo o shampoo. Gente, a minha avó saiu. Já foi, vamos lá pegar comigo o shampoo e o sal. Aqui no fundo, porque eu ia fazer aqui no fundo, né? Mas fazer aqui mesmo. Aqui mesmo não. Pronto, gente. A gente já chegou onde a gente vai. Onde a gente vai fazer. Vou colocar a câmera posicionada para mim. Peraí. Pronto, a câmera já está posicionada para mim. Eu vou pegar ó, aqui tá o sal e aqui tá o shampoo. Olha, gente, eu não sei, é da marca L'Oreal. Peraí, eu sei, mas eu vou usar aqui. E eu vou pegar um potinho pra gente. Mistura. Eu acho que esse daqui tem um. Aqui, ó, gente, a gente vai misturar esse daqui. Esqueci de pegar o corante. Espera só um pouquinho aqui. Pronto, gente, já tá tudo aqui. Gente, primeiro a gente vai testar o shampoo com shampoo e o sal e o corante. Mas, gente, eu ia fazer com... E se não precisar, vou colocar água bricada. Se não tá fervendo, eu vou colocar bicarbonato. Só tenho isso, menos água. Então, vamos lá. A gente vai colocar um pouco... Eu vou colocar um pouquinho, então eu não sei se vai dar certo. Porque tem alguns que eu vejo na internet que dão certo. Aí, ó, coloquei um pouco. Acho que eu coloquei muito demais. Né? Agora eu vou adicionar o corante. Muito mais corante. E agora eu vou mexer pra virar um corante. Ó, esse shampoo, ele parece muito cola. Tem umas marcas que parecem mais. Não sei se esse aqui também parece. Ó, gente, como tá falando, né, que tem que ficar pegando o sal, ficar jogando e mexendo, né? Que vai virando. Gente, olha que essa textura. Já parece que vai virar, gente. Eu não acredito. Eu não acreditava que ia virar. Mas parece que o meu já tá virando. Olha aqui. Olha aqui, gente. Essa textura aqui. Já tô até desgrudando um pouco do potinho. Um pouco. Não tá pronto ainda. A gente tem que colocar muito, colocando sal até formar um pouco, tá? Se não formar, vai mexendo, tá? Vai colocando sal até ficar um pouquinho duro, tá? Vai colocando sal. Vai virar, ó, só que agora um pouco d'água. Então, já que tá assim, a gente vai jogar um pouco de bicarbonato. Ixi, acho que eu coloquei muito. Mas tudo bem, pronto, já adicionei o bicarbonato. Gente, eu já adicionei bicarbonato, eu tô mexendo. Agora eu vou adicionar água boricada, né? Um pouquinho, né? Gente, tem que jogar água boricada já. Então, vou colocando sal. Se não der certo, a gente coloca farinha pra untar, né? Então, já vira uma massinha. Então, gente, só no começo. Ah, gente, eu não sei se vai virar. Eu já coloquei bastante sal e ainda não virou o negócio, tá? Então, não sei se é verdade isso que dá certo. Exame com shampoo e sal. Gente, já
eu coloquei o tanto de sal possível e não deu certo. Então a gente vai parar de fazer esse slime e a gente vai ter que colocar farinha no lugar desse negócio. Gente, olha aqui. Olha, vou mostrar pra vocês. Olha aqui a cor desse negócio. Ó, gente, não tem que fazer em casa porque não dá certo, tá? Não dá certo. Então eu vou colocar farinha. Ai, agora não tem farinha. Que susto! Sustinho do rival. Vou colocar um pouquinho de farinha. Coloquei só um pouquinho, tá? Agora eu vou mexer. Só pra ver se vai virar um pouquinho com a farinha, né? Mas se não virar, vou ter que colocar bastante farinha mesmo. Ó, não tá virando, ok? Gente, coloquei agora um monte. Não um monte, mas eu coloquei um tanto de farinha possível, gente. Eu acho que vai virar massinha. Depois eu mostro pra vocês como que tá ficando a minha massinha, né? Porque slime não é massa. Gente, slime não é mais porque eu já sei que não é mais slime. Por caso, né, que, gente, não tem que fazer em casa. Ó, já tá virando um pouquinho a massa de massinha, só que ainda tá mole porque é shampoo, né? Então você coloca muita farinha, ó, já virou um pouquinho, mas você vai mexendo, tá? Você já, ó, vai mexendo que já tá virando. E se não desgrudar, você joga água de cana, desculpa, tá? Acho que já tá bom de farinha. Eu vou jogar por cada pra ver se desgruda, tá? Pra ver se desgruda, porque se não desgrudar, vai virar também, vai virar uma ajuda, né? Vou botar um pouco d'água boricada na minha mão. Então, já coloquei, vou espalhar e vou pegar a massinha, tá? E não vai grudar na minha mão, porque coloquei água boricada. Não vai grudar na minha mão. Então, vamos pegar todas as massinhas aqui. Vamos colocar aqui. E, gente, não vai grudar. Tem água boricada na minha mão, gente. Isso aqui não é slime. Não é slime, eu creio que não é slime, porque já virou uma massinha. Ó, gente, eu tô colocando água boricada em cima também, tá? Só pra não grudar. Gente, e virou um pouquinho massinha. Essa massinha está grudando. Então, joga um pouquinho de farinha em cima da mão. Joga um pouquinho de farinha e vai mexendo assim, ó. Tipo quando vai virando, tipo quando você vai fazer pão, sabe? Aí coloca na parte que tá mais grudando também, tá? Você coloca na parte que tá grudando, porque, né? Aí tá, né? Tipo, você não colocar na parte que não tá grudando, não vai virar bosta. Aí não vai virar bosta nenhuma, né? Pronto, gente, a minha massinha está pronta. Eu vou colocar aqui dentro, vou fechar, né, pra ela. E quando ela estiver mole, é só colocar farinha, tá? Então, vou limpar essa mesa, que tá um desastre. E depois eu faço outro vídeo fazendo bolinho.